E aí pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo da Empório Forte. Hoje eu vou apresentar para vocês esse mini gravador de voz, certo? Ele vem com essa linda pulseira emborrachada, muito leve. Tu praticamente não sente que está com o produto no pulso, né? A maioria dos nossos clientes utilizam esse produto até sem a pulseira. Por que sem a pulseira? Bom, porque ele é muito pequeno, como vocês podem ver, ele é quase do tamanho de uma moeda, pequeno mesmo, leve, o que facilita muito esconder esse produto, tanto dentro do carro quanto numa sala, muito fácil de esconder mesmo. Um outro grande diferencial desse produto é a sua facilidade no manuseio dele. Ele possui apenas um botão, seria esse botão redondinho aqui. Basta você botar o botão para cima para ligar e iniciar a gravação, colocando para baixo, desliga o produto, encerra a gravação. Para visualizar as gravações, basta conectar o produto utilizando esse cabinho que nós enviamos juntamente com o produto, tanto para transferir os arquivos gravados, quanto para escutar as gravações e ou até mesmo para carregar o produto. Bom, quanto à autonomia do produto, esse produto ele possui uma capacidade de gravar até 20 horas de áudio, utilizando apenas a sua bateria interna, e 70 horas de gravação conectado à energia. Exatamente, ele grava 70 horas conectado à energia. Uma outra vantagem desse produto é que ele possui a tecnologia OTG, o que permite você visualizar escutar as suas gravações no seu smartphone utilizando esse cabo que também é enviado junto ao produto. Bom pessoal, por hoje era isso, meu muito obrigado e até o próximo vídeo.